Mais uma vez aqui, o Zé do Pandeiro e Thiago Joaquim, contramestre do Clube do Pandeiro de Porto Alegre, para gravar o vídeo número 5. O número 5 a gente vai abordar um outro partido alto, que no número 4 a gente tem o partido alto número 1, agora a gente vai fazer o partido alto número 2. O partido alto número 2, ele lembra muito o som da cuíca, né? Ele é mais ou menos assim, ó. É um, dois, três, dedão e o tapa. Depois dois, dedão e o tapa. Então vai ficar assim, ó. Então vou fazer um, dois, três, quatro, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, dois, três, quatro. Ele é tido como um ataque, né? Ele é basicamente ele é um ataque. Agora eu vou mostrar para vocês como é que fica junto com o Thiago, para vocês terem uma noção. Eu vou fazer a condução no pandeiro de couro e ele vai fazer o partido alto número 2 no pandeiro de nylon. As duas coisas se complementam de novo, mais uma vez, que nem no partido alto número 1 e no partido alto número 2, a mesma coisa, porque eles são basicamente ataques em cima de conduções. Ok? Vou conduzir e ele vai fazer o partido e vocês já vão entender. 1, 2, 3. Blogspot.com.br e até a aula número 6. Muito obrigado. Valeu.